que ele é gordo. Salve, salve, galera! Bismarck na área, beleza? Não sei, deixa eu dizer. Rapaziada, como vocês já viram no título aí, e se vocês me seguem no Instagram e vocês me seguem no Facebook, vocês já sabem é que foi o nosso rolê de hoje, fechou? Hoje nós vamos lá no Morro do Urubu, é a primeira vez que eu vou ir lá, nunca fui, já vi muito de foto, já vi vídeo de rapaziada aqui da cidade que foi, mas eu nunca fui, o tempo tá meio fechado, mas eu vou encarar assim mesmo, fechou? Então já se inscreve no canal, já deixa o seu like pra fortalecer e vamos com tudo, sem muita enrolação, bora! Que desgraça, misericórdia! Eita porra! Estamos chegando, rapaziada, já vai chegar! Rapaziada, chegamos na trilha aqui agora, estamos fazendo a trilha. A chuva pegou nós no caminho, velho. Vou mostrar pra vocês mais ou menos aqui o caminho, ó. Nós temos que subir por ali assim. A delegada tá aqui atrás, tá com medo. Eu já vim traiado, ó. Vou mostrar pra vocês mais ou menos. Eu já vim aqui, ó, de botina, de calça, porque eu sabia que tinha que subir uma trilhinha, né? E olha só o morrão, velho. Olha que top. Nós vamos pegar essa picada aqui agora. Vamos subindo ela. Isso tudo que vocês estão vendo é o morro. Só que ali a trilha lá, ó, é só subir. E pelo que eu vi um vídeo no YouTube, de um chegado meu aqui que subiu aqui, a trilhinha é uma ladeirinha filé, velho. E feijão com nós. Então, já vai deixando o seu joinha aí, porque nós viemos aqui às cegas. Chamei uns caras pra vir, mas tudo frouxo, tudo regou. Ah, que vai chover. Ah, que é muito longe. Ah, e não sei o quê. Eu peguei a patroa e falei, vamos, então bora. O tempo de chuva, como vocês podem ver, nós estamos tudo molhado aqui e estamos subindo. Eu vou subindo aqui e conforme indo eu vou mostrando pra vocês, fechou? Lá em cima, eu tô doido pra chegar lá em cima, que pelos vídeos é top. Mas pessoalmente tudo é melhor, né? Então bora! Chegamos aqui, rapaziada, no início da ladeira. Vocês veem aqui, ó. Subimos quase nada, já tá alto. Nós viemos ali daquela casinha ali, ó. E eu já tô cansado. Bora, vamos pegar aqui, rapaziada. Subiu o morro. E é morro, tá, fi? Caralho, o maluco é brabo. É, rapaziada. Pegamos a ladeirona ali, ó. Quase morri. A patroa vindo aqui. Falar pra você. Se você for vir pra cá pro morro, você aqui de Paraná, vem preparado porque a ladeira é grande, tá? Tô sem ar aqui, velho. É, doido. E não chegou ainda não. Ainda tem um pedaço de ladeira aqui, grande aqui, ó. Ó. Vamos subir. Quando nós estiver lá no alto, eu volto com vocês. Bora. Bora! Chegamos, rapaziada, aqui no alto do morro. Na verdade, nós estamos aqui na parte baixa. Viemos por ali, ó, pelaquela grota ali, ó. Ó, agora são 3 horas. O tempo tá nublado, dentro da mata tá escuro, velho. Olha a patroa ali, ó, a delegada, morrendo ali, ó. Vou subir ali. Vou subir pra parte mais alta ali do morro e da pedra. E já volto com vocês aí, beleza? Cheguei nessa partinha aqui, em cima desse morrinho aqui, só pra poder mostrar pra vocês a visão ali, ó. É doido, é? Com o tempo fechado, ó. De Paraná fica pra lá, ó. Lá fica de Paraná, mas como tem um monte de morro, não dá pra ver certinho. Vou subir mais e já volto. Saca só, rapaziada, chegamos na parte mais alta do morro. Olha pra você ver a visão que nós temos, o tempo fechado. Isso ali branco é nuvem, acredite se quiser, é nuvem. Olha isso aqui, ó, o bico da pedra lá em cima, ninguém consegue chegar lá não, que Deus o livre. Pra chegar aqui eu quase morri. Olha quem tá aqui toda suja, ó, dá um salve, dá um salve. E aí, gostou de subir no morro? Não, tô... é? Achei que eu ia morrer. Começou a chorar no meio do caminho. Olha a visão, rapaziada, ó, tudo branco, isso aqui é a chuva vindo. Tô aqui me arriscando estragar o celular pra filmar pra vocês, mas eu vim aqui só pra isso. Pra mostrar pra vocês o Morro da Pedra do Urubu. Velho, pensa no lugar top, bicho. Eu não me arrependo, não. A delegada tá aqui chorando aqui. Quem começou a subir ali. Ai, eu tô morrendo, não vou conseguir chegar. Mas olha ali, velho. Olha ali. Olha ali embaixo ali. Aquilo ali é nuvem, bicho. É doido. Eu vou descer um pouquinho ali pra me ver como é que... No cuidado aí, rapaz. Ó, querendo descer aqui, trupicar aqui. Morre lá, filho. Você é doido? Eu já tô com medo aqui que tá ventando pra porra. É isso aí, rapaziada, ó.
falar pra vocês, eu já tô pra vir gravar esse vídeo aqui nesse morro, já tem um mês que eu tô. Ah, eu vou lá amanhã, chega no dia, chove. Vou lá no final de semana que vem, chega no dia, chove. Hoje o sol tava filé, nós pegou a BR pra vir, chuva. Falei, não vou voltar, agora eu vou chegar naquela bosta. E chegamos, velho, pela primeira vez eu tô aqui pra mostrar pra vocês, só pra trazer conteúdo mesmo, porque se fosse depender de eu vim aqui só pra vir, não ia vir não, beleza? Então já se inscreve no canal, você que não é inscrito, já deixa o seu joinha pra fortalecer e é nóis. É doido, eu tô apaixonado por essa visão aqui, ó. Top demais, não sei se dá pra vocês verem direito, deixa eu aumentar o pó de selfie aqui. Ó, onde nós tá, velho? Nós tá no topo do mundo. E aqui ainda é baixo, perto dos outros morros que tem por aí. É doido, é. Olha só, velho. Olha só o nevoeiro que tá isso aqui, ó. Olha. Não sei se dá pra vocês pegarem direito na imagem, deixa eu limpar aqui. Onde a outra já tá lá, pesquisando? Diz que por aqui tem uma caverna, não sei pra onde que fica. Uma caverna, não sei se é por ali por baixo ou se é por pra lá. Mas eu vou mostrar pra vocês aí uma imagem do drone que filmou aqui, beleza? Fica com as imagens aí e já já nós volta. Rapaziada, chegamos aqui onde está a moto aqui, ó. Agora vamos pegar descendo para casa porque o morro é bruto, fechou? Vocês viram as imagens aí do drone, vocês viram as imagens da trilha. Se você quiser vir aqui, venha preparado para quase morrer, porque a trilha é foda, beleza? Então se você tá assistindo esse vídeo até aqui, ainda não se inscreveu no canal, velho, se inscreve, deixa essa moral para nós. É nós, NVA99 de Paraná. Agora fica aí com a dancinha que eu gravei só para vocês, fechou? Fui! É o seguinte, rapaziada, é o seguinte, fica agora aí com as imagens aí, umas fotos que eu tirei, mais a patroa lá em cima do morro, beleza? E se você não é inscrito, já se inscreve no canal, tamo junto e é nóis. Fica aí também com os stories que eu gravei para o Instagram, é nóis. Aí, rapaziada, tamo subindo aqui o morro do Urubu, uma mata fechada, a delegada mal subiu, já tá morrendo. É doido chegar lá em cima, eu posto mais um status pra vocês, beleza? Ó a ladeirona, ó. Não, eu tô com medo, velho. Tá com medo do quê, pai? Bora logo. Bicho. O bicho tem, mas... Não, eu tô com medo. Bora. Bora, pode ser frouxo. Chegamos, rapaziada, ó. Não sei se aí no vídeo dá pra vocês verem como eu tô vendo aqui. Mas é alto pra porra, velho. Ó, pra nós ver por aqui, ó. Ó quem tá ali morrendo. Chorou no meio do caminho. Pensa num lugar top, eu tô na parte baixa ainda, vou subir mais ali ainda. Ali assim sobe, vou ir lá e já já eu volto com vocês aí. Fala rapaziada, chegamos aqui no topo do morro, olha quem tá morrendo aqui, ó. É doido, né? Nunca mais é o velho. Aí chegou aqui em cima, ó a visão, velho. Ó a visão. Olhando pelo vídeo, parece que não é, ah, não é grande coisa não. Velho, você dá um medo da porra, nós tá aqui na parte mais alta da pedra. Ó os urubuzão aqui, ó, ó. Aqui é a famosa pedra do urubu, não é à toa, tô de urubu voando. Você tá doido, menino? É alto pra porra, velho. Vixe, eu tô numa alegria da porra. Já já eu volto. Tá. Tá bom, homem, bora. Fica aí. Chega.